Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, rapaziada, eu vou estar jogando Free Fire que nem mais todos os vídeos. Não sei jogar não, mas só pra... Se conhecer, deu. Esses caras ficam correndo, não vou pra cima, irmão. Nossa, rapaziada, foi isso o vídeo, falou.